Vamos ver só para fazer as descartas. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Vá! Foi muito rápido. Don't. Um carro. Ok, já sei. Bom, aqui não vamos ter o que estava. Lá sei. Estou nesse sítio. Avert. Deixa eu ver, tenho o setor aqui. Tem o setor comigo. Ele não está aqui. Ele já se foi. Não está aqui. Não está para aqui, ele já fugiu. Ah, ele já fugiu. Ah, já se foi ele. I saw it. Não tem detectado ninguém. Diz. Oh, mas estás lá. Está cá em cima, não é? Não, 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 estava a falar sobre a caixa. Okay. E aí, balas? Okay. Estão aqui lá, ok. Não sei se está com ninguém. Our team's in a safe zone. Está tendo um gajo a 48 metros. Está no já só antes, mais ou menos. Já, está no... Suponho que ele esteja por aqui. Ok. Eu estou muito próximo, 35 metros. Está para cima, monte. Já, só afastei. Ele está a 35 metros. 32 metros. Ele está a estar no chão. Deve estar nas tendas, Diogo. Deixa! Olha, entrei na casa, Diogo. Mataste-me, boa. Eu tenho um bocado de jeito.
Was sind denn die Glöts, Bohrer? A gente volta depois. Será que eu não vou ficar sozinho outra vez? A gente pode revivê-lo? Vai ficar Enemy sozinho UAV outra on vez? the Ah, se quer, pois quer. Já vê? Ok, esperemos que ele fraqueie com a gente. Tem drone de outro. É capaz. Move in position. Já vem. Tem. Eu já sei, Diogo. Tem que ser loadado aqui no próximo, Diogo. Deve ser nosso e deve ter equipa de antes. Deixa, Diogo. Tá no chão. É que eu disse. Vai, ficou sozinho já outra vez. A gente não gasta dinheiro para nada. Jéssica! Aí, ó. Não valia a pena. Tão coisinhas. Até tão pequeno. Ok, aparentemente não tem ninguém. Aparentemente. Seu tio Duke. Tem que ir em voz, provavelmente. Quem viu a porta já abri. É ativo o drone, Duke. Tentei alguma coisa. Será que é por aqui? Vem embora, Duke. Ok, eu vou meter o drone então. Friendly personal radar overhead. Our team's in a safe zone. Head him this way. Mata aí, mano, Diogo. Vamos continuar ali, Diogo. Ele vai ser mais alguém. Isso é um tipo de coisa. Aqui, no que tem que ter esse discurso. Target with the marking. Eu preciso sair daqui. Eu preciso sair daqui, rápido. Ainda tem clutch, tu não tens clutch. Está horrível, está muito pouco para a gente.
Nipper. Hey, people are in town. Contact. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. A people friend station, Duke. Now go sort this. Oh, fuck! Fucking grenade. Good, Duke. Ah. Mascara, boy. Ah, this is the Tina Friend Station, okay. E perché non mi si mette l'arma già ancora? Non tieni niente? Ok, torna a far morte. Ok. Sta horrible de... la cheese. Vedi chi fosse, vedi chi fosse. Guarda, guarda. Pronto, non sono morto. Non è sprava coltivati per lei. La prima mattina tra di me. Ehi, io stavo... Apanhando assim umas casinhas e os gajos apanharam. 10 gajos. Atrás. Está com pano. Yeah. Não, eu estava indo para onde o gajo estava. Eles apenas vieram de trás vindo assim de. Para aquela zona. Mas simplesmente apanharam. Está de caríssimo, tio. Ainda estou com dois. Ali está, já. E caralho, eu preciso sair daqui. Enfim. Sim, sim. Acabou. Nem para ali. Team boy. Que susto, caralho, porra.
Eu apareci e peguei nas coisas dele. Hehehe. Porra, fiquei com. Sei que quem morreu, mas ela apareceu de repente na minha posição possível. Quem é esta filha do Alex? Light vehicle here. Esta aqui é mesmo. É a escola, mas. Ah, começaste. Ganho, está bem comigo. Mas você disse, Benz? Já vi a missão ali, ou seja, não é quem está ali, tem dívidas. Tenho até metade alguém. Agora já foi naquela casa grande. Foi-me nessa casa, Diogo. Foi-me nessa casa. Está aqui. Não, não. Foi nessa casa que eu meti. E meti uma gaja aqui. Já pegaram coisas. Boa, Diogo. Gostam das casas todas. Boa. Tem pilotos. Onde é que estás? Estás aí? Onde foi isso? Captain inbound, marking new safe zone. Shhh, isso é por aqui, Diogo. Falta muita gente aqui. Small caliber rounds. SMG. Look at this. Small caliber here. A loadout drop inbound. É uma última mina, Diogo. Tá aqui, mano. Aqui. Moving! Disregard last. We've got gas moving in. Enemy UAV overhead. Eu tenho muita gente aqui, Diogo. 20 pessoas apenas restam.
in the safe zone. Yeah. Watch for enemy. Enemy UAV overhead. 25 are left. Stay sharp out there. Nothing. Abkhazna granada, okay. We're gonna start M4. Ethan McKidjuk! No sé cómo computar a Kidjuk. Vou ao círculo, no minimapa. Vou ao círculo no minimapa. Está já no minimapa. A gente está literalmente no meio. Esse é que está. Ok, na mina. Não pensava que ali ia cair. We're in the safe zone. Watch for enemy. Talvez? Não sei. Estás gravando isso agora? Sim, ele está todo pequeno, porra. Azul. Throwing grenade. Yep. They're both Yuki. Gas is inbound. Marking new safe zone. Só falta 4 equipas já na nossa. O que significa que tem 10 outras pessoas. Isto é laser, como estás vendo, e está visível. Enemy UAV overhead. Gas is closing in. We're in the safe zone. There's less than 10 to go. You can win this. Ok. Estás a ver. Targets remain. Let's get it done. I've got you. Captain, closing it. Relocating the safe zone. Rapid. Só falta nerf 2, mais um gosto, Yuke. Só mais um gosto. Ganhamos, Yuke! Ganhamos! Ganhamos, Yuke! Ai, que loucura! É sei, é como se eu gosto de ver
Yeah, if you put a few bravos, we've got to start with the tag, because it's for me. Well, I've got it.